O ministro do Superior Tribunal de Justiça mantém andamento de ação no Tribunal de Justiça de Minas Gerais contra promotor acusado de matar a esposa. O ministro do STJ, Reinaldo Soares da Fonseca, negou o pedido da defesa do promotor estadual André Luiz Garcia de Pinho para revogar a prisão preventiva e suspender o processo em que lhe é acusado de feminicídio até a definição da competência para o julgamento do caso. O promotor foi denunciado pelo Ministério Público de Minas Gerais por supostamente intoxicar e asfixiar a própria esposa em abril deste ano. A defesa impetrou habeas corpus no STJ depois que o Tribunal de Justiça de Minas Gerais rejeitou a alegação de que o órgão especial do tribunal não seria competente para julgar o processo. A Corte Mineira entendeu que deve ser mantido o foro por prerrogativa de função com base na Constituição Federal. No pedido dirigido ao STJ, a defesa argumentou que o crime imputado ao promotor, que está em disponibilidade compulsória desde 2019, não tem relação com as suas atribuições no Ministério Público. Por isso, deveria ser aplicada a orientação jurisprudencial do Supremo Tribunal Federal e do STJ, que limitou o foro por prerrogativa de função aos crimes praticados no exercício do cargo ou em razão dele. Mas o ministro Reinaldo Soares da Fonseca, ao indeferir a liminar, destacou o fato de o promotor ainda ser, para todos os fins, integrante do quadro do Ministério Público. Para o ministro, deve prevalecer o entendimento do Tribunal Mineiro de que o STF, no julgamento a respeito desse assunto, limitou-se a estabelecer tese em relação ao foro por prerrogativa de função de autoridades indicadas na Constituição Federal que ocupam cargo eletivo o mérito do habeas corpus ainda será julgado pela quinta turma